E hoje, dia 1º de dezembro, é o Dia Mundial de Luta contra a AIDS, uma data que reforça a prevenção contra a doença. E aqui em Três Lagoas, o número de pessoas contaminadas tem aumentado a cada ano. E nós vamos conhecer agora a história de uma dona de casa que contraiu o vírus do marido e hoje faz tratamento em um programa especial oferecido gratuitamente aqui em Três Lagoas. A reportagem especial é da Beatriz Benedetti. Um humor característico e um sorriso contagiante. É assim que a dona de casa, Roseli Bernardes, encara a vida, mesmo após descobrir ser portadora do vírus HIV. Ela foi contaminada pelo marido há 24 anos e já iniciou o tratamento assim que recebeu o exame, que constatou que ela era soro positivo. Olha, 20 anos atrás, eu fui casada, né? E há 20 anos atrás, meu marido trabalhava numa firma de motorista de caminhão. E essa firma exigia, uma vez por ano, vários exames. Só com o teste do HIV, eles nunca tinham exigido. Aí, por coincidência, esse ano que ele tinha que fazer, foi obrigado a fazer. Aí constou que ele estava, e já que ele estava, eu também estaria, né? Porque ele era meu marido, então. No momento ali eu não quis nem, né? Quando ele falou, porque ele chegou, foi sincero, sentemos, conversemos, ele falou. Eu não queria nem acreditar, né? Porque eu pensei, poxa, não sei se o que dói mais é a doença ou a traição, né? Então, foi uma coisa assim, foi terrível, terrível. Aceitar o diagnóstico nunca é fácil. A dona de casa explica que quando tomou o seu primeiro coquetel, o corpo rejeitou o medicamento. Foi necessário diversas idas ao psicólogo para encarar a nova jornada. E depois de 3 anos de muita luta, que a aceitação finalmente chegou. Ai, foi bem difícil, sabe? Porque eu tinha que passar pelo psicólogo, né? Comecei o tratamento, procurei os médicos, já que ele tinha falado que deu positivo para ele. Fui procurar os médicos para saber. Aí comecei o tratamento. Aí lá no começo, o primeiro coquetel que eu tomei, eu não queria aceitar. Aí então é chamado, quando não aceita, o corpo rejeita, chama-se queimar. Então eu queimei um dos coquetel, porque eu não queria aceitar a doença, eu não queria aceitar o remédio. Aí eu fui, conversei na época, era o Dr. Paulo, médico, aí ele me encaminhou para um psicólogo. Aí eu comecei a fazer tratamento com psicólogo, procurei fazer análise, né? E tudo resolveu. Mas eu continuei casada, viu, gente? Eu não larguei do marido por causa disso, não. Eu continuei casada. Eu esperei ele morrer primeiro. 1º de dezembro é o Dia Mundial de Combate à AIDS, uma doença sexualmente transmissível que foi reconhecida na década de 80. Mas, apesar do grande impacto da doença que atinge o sistema imunológico da pessoa, ser soropositivo ainda é ser fonte de preconceito na sociedade. Para mudar essa realidade e fornecer melhora na qualidade de vida das pessoas com HIV, em Três Lagoas existe o programa IST-AIDS, que é reconhecido no tratamento do HIV e também das hepatites B e C. Atualmente, o programa trabalha com 3 médicos infectologistas, um ginecologista para atender gestantes e mulheres soropositivo, além de enfermeiras, psicólogos e assistente social. O IST-AIDS é dividido em 2 frentes, como explica o coordenador do programa, Farildo de Oliveira. O programa IST-AIDS é dividido em 2 serviços, que é o SAI, é o que faz o tratamento, tanto do HIV-AIDS e as hepatites B e C, e tem o CTA, que é o trabalho de prevenção. O número de pessoas contaminadas com o vírus HIV aqui em Três Lagoas tem aumentado nos últimos anos. Em 2022, 94 novos casos foram registrados, um número muito maior se comparado com os 2 anos anteriores. E o perfil dos pacientes, ele é amplo, mas de acordo com o levantamento, começa aos 15 anos de idade. E o maior desafio é fazer com que a população jovem invista em prevenção e também comece o tratamento precoce. Em 2020, por conta do isolamento social, foram registrados 80 novos casos. Já em 2021, esse número teve um pequeno aumento. Foram 83 casos durante todo o ano. Neste ano, os números são ainda maiores. São 94 casos positivos de HIV no município até agora. A faixa etária é bem ampla, de 15 a 80 anos, mas os homens são os principais portadores do vírus. Atualmente, Três Lagoas conta com 700 pessoas com diagnóstico positivo e que são atendidas pelo programa.
Assim como outras doenças, com a AIDS não seria diferente. Quanto mais cedo a doença for detectada, mais rápido o paciente pode começar o tratamento e voltar à sua vida normal. Por isso, é importante realizar o teste de HIV, que está disponível gratuitamente no programa oferecido pela Prefeitura. O teste de HIV não é só realizado aqui no programa no EST AIDS. Em todas as unidades são disponíveis esse teste. Então não precisa vir só no programa. A pessoa que mora no bairro pode procurar sua unidade e está fazendo o teste. Qual que é o problema nosso, a nossa maior preocupação? Quanto mais precoce você descobrir que tem o vírus HIV e entrar com os tratamentos, que é os antirretrovirais, nunca você vai ser um paciente de AIDS, um doente de AIDS. Então você vai ser um portador do vírus HIV, não um doente de AIDS. O teste rápido leva apenas 20 minutos para mostrar o resultado. Ele pode ser feito tanto nas unidades de saúde quanto na casa do paciente. Basta buscar na sede do programa IST AIDS. Quando a pessoa diagnosticada com o vírus segue o cronograma de tratamento, a carga viral do HIV diminui, fazendo com que ela possa usufruir da vida normalmente, mas sempre tomando os cuidados necessários para não transmitir. E este é o caso de Roseli, que segue com acompanhamento no programa há 2 décadas e fala sobre a importância de realizar os testes, assim como debater o assunto com a sociedade. No começo foi difícil, eu não vou falar para você que, já descobri, aceitei. Não foi assim. Eu demorei acho que uns 3 anos para começar a aceitar, sabe? Hoje não, hoje eu tenho 24 anos, que eu sou soropositivo. Hoje eu aceito, hoje eu falo, sabe? Sempre eu falo, faz o teste, vai. Eu aconselho meus netos, minhas netas, sabe? Aconselho as minhas filhas, mesmo sendo casada, aconselho meus genros, sabe? Mesmo sendo casado, eu falo sobre, sabe, o assunto. Porque não adianta a gente ficar fechado, tem que falar sobre o assunto. Se você quer ter uma qualidade de vida boa, fala sobre o assunto. Para reforçar a prevenção, o programa tem promovido ações em diversos pontos de Três Lagoas. Uma unidade móvel percorre bairros e oferece exames de HIV, sífilis, hepatite B e C de forma gratuita. Nesta quinta-feira, a unidade estará na Praça Ramstebit, no centro, a partir das 4 horas da tarde até as 9 horas da noite.